Pessoal, estou aqui no Mercado São José, uma variedade muito grande de alimentos, de produtos. Estou aqui entrando na área das carnes, como vocês estão vendo aí, ó. Muita carne bonita aí exposta, maravilha. Muito bonitas as coisas aqui, muito interessante. Tudo de primeira qualidade. Olha a carne bonita aí, ó. Variedade muito grande de coisas, produtos. Este é o Mercado São José, diretamente de Recife, Pernambuco. Olha aí, que maravilha. Todo mundo comprando. Venha conhecer o Mercado São José, Recife, Pernambuco. Variedade de produtos muito grande, diretamente de Recife, Pernambuco, Mercado São José. Olha aqui que maravilha. Ó, só produto de primeira qualidade, viu? Olha. Diretamente do Mercado de São José, em Recife, Pernambuco. Diretamente para o mundo. Veja que maravilha. Variedade de produto muito grande aqui no Mercado de São José. Produtos de todo tipo de qualidade você encontra aqui no Mercado São José, Recife, Pernambuco. Isso aí não é 2x4? É não, já tem nó ainda, até a outra é maiorzinha. Variedade de produto muito grande, tudo que você tem aqui no Mercado São José, tudo. Basta tão somente você vir a Recife, Pernambuco, conhecer o Mercado São José. Veja que tantas coisas lindas, maravilhosas para você apreciar. Estamos passando aqui nas lojas. Pessoal comprando. Dá licença aí, pessoal. Muito obrigado. Estamos diretamente do Mercado São José, Recife, Pernambuco. Veja que tanta maravilha. Estamos aqui no centro de Recife, diretamente da igreja de São Pedro. Pessoal passando. Olha a igreja aí. Igreja muito grande. Diretamente de Recife, Pernambuco. Para todo mundo, Brasil. Venha conhecer Recife, centro histórico de Recife. Veja aí que os prédios são tudo antigo. Muito prédio antigo. Mostrando aqui para vocês. Olha aí, pô, passando.